de derrota paira neste mundo ruína. Almejamos a noite dos tempos, mas é chegada a noite do desenraizamento do homem, do povo moribundo destituído de lendas e mitos. É na escuridão do mundo que combateremos a derradeira batalha, o caminho iniciático que nos conduzirá de novo à citadela e ao reavivar da memória coletiva. Será a glória eterna daquele que procura encontrar-se.